Bancada Fretilin considera bancada governo usa maioria parlamentar ou de bloqueio inquérito parlamentar. Deputado sira usi bangka da oposisi no governo hak sesu kemalu kona ba atu hari komisang inkeritu parlamentar ne beto in loron sedau stabilese. Tuir bangka da oposisi sira ne parte pronto atu hari komisang ne ho di halu investigasi ba problema no failan susira ne beda daun ne akontese he ministeru Saudi ho di bele solusiona no ne garante atendimento Saudi ne bediak ba povo. Inkeritu parlamentar, senyora presidente parlamentu hatene nia obrigasi tuir lei inquérito parlamentar ida nebe uso liu baseia ba artigo segundo regime inquérito parlamentar nien ne alínea un a ne é obrigatório tamban nema nia verifica hotu tia nia halo despacho atu forma comissão define composição da comissão. Tuir interpretação de lei né, quando o despacho ine iha ona né, comissão formationa. Muito obrigado, senhor deputado. Comissão formationa. Também né, lei iha tanda dalam para ato ite bo sira ato rezeita. Nema yami dehan ite bo sira usa maioria bloqueia. Muito obrigado. Usa maioria bloqueia inquérito parlamentar. Nebe presidente parlamento decide tiona. Hatamba preocupação bancada Fretilin niane, deputado Patrocínio Fernandes, li husi sesang ponto de ordem hateten, pedido nebe mak bancada oposição sira apresenta ne la prensa requisitos, kona ba lei regime jurídico inquérito parlamentar. Di inquérito parlamentar bai hira la prensa requisitos jurídico, regime jurídico inquérito parlamentar niane. E justifica duni ia plenário de ne, requerente sira maka sai duni hosi abandona plenário de ne, hodi justifica ba público, ba povo katak sira nia requerimento ba inquérito parlamentar ne, la tuir lei regime jurídico inquérito parlamentar nian artigo 8º. Los duni balu mai questiona kona ba artigo 4º dehan obrigatório. Ita haluhatia katak, artigo 4º ne mai tuir keres artigo 3º ne bekulia kona ba requisitos ba iniciativas de inquérito parlamentar. Ne be ihe requisitos ne la prensa artigo 8º nian. Ne be ide interpreta mes factu magne, realidade magne, requerente sira la consegue defende sir ni argumento ne besir tau na ba no abandona plenaria e sir reconhece kata sir ni requerimento ne la prensa requisito jurídico tuir lei inquérito parlamentar nien une sira abandona pedido proposta atu hari komisão inquérito parlamentar ne bancada oposição apresenta ona ya fulang agosto antes deputado sira halo receso. Luciano Amaral, Mário Ferreira, Ziemen.